uma década, o número de pessoas com diabetes mais do que duplicou. De acordo com os Centros de Controle e Prevenção de Doenças, em 2050, um em cada três americanos poderá ter diabetes. E por que isso seria um problema? Porque as consequências da diabetes são inúmeras. Ela é a causa número um de cegueira na idade adulta, a causa número um de insuficiência renal e a causa número um de amputações cirúrgicas. O que podemos fazer para nos prevenir? Bem, o aparecimento da diabetes tipo 2 é gradual, com a maioria dos indivíduos progredindo através de um estado chamado pré-diabetes, uma condição que agora afeta aproximadamente um em cada três americanos, mas apenas cerca de um em dez sabe do diagnóstico, uma vez que os métodos atuais de tratar diabetes continuam inadequados, a prevenção é preferível. Mas o que funciona melhor? Mudanças de estilo de vida ou medicação? Nós não sabíamos até este estudo pioneiro ser publicado no New England Journal of Medicine. Milhares foram randomizados para receberem uma bela dose dupla do medicamento líder anti-diabetes ou a dieta com exercício. O medicamento, a metformina, é provavelmente a medicação de diabetes mais segura que existe, mas causa diarreia em cerca de metade das pessoas que a tomam. Faz uma em quatro sentir náuseas, cerca de um em cada dez sofrer de astenia, do grego que significa falta de força, causando fraqueza física e fadiga. Mas o risco de ser morto pelo medicamento é apenas cerca de 1 em 66 mil a cada ano. E o medicamento funcionou. Comparado com o placebo em termos da porcentagem de pessoas que desenvolveu diabetes dentro do período de estudo de 4 anos, menos pessoas no grupo do medicamento desenvolveram diabetes. Mas só a dieta com exercício funcionou melhor. A intervenção de estilo de vida reduziu a incidência de diabetes em 58%, em comparação com apenas 31% com o medicamento. A intervenção de estilo de vida foi significativamente mais eficaz que o medicamento e teve menos efeitos colaterais. Mais de 3/4 das pessoas que tomaram a medicação relataram sintomas gastrointestinais, embora houvesse mais dor muscular relatada no grupo de estilo de vida, uma vez que estavam fazendo exercício físico. Outros estudos posteriores encontraram o mesmo resultado: abordagens sem medicação superiores a abordagens baseadas em medicação para a prevenção da diabetes. E os 50% de queda em risco não foi para as pessoas que realmente melhoraram a sua dieta e estilo de vida, mas apenas para aqueles que foram instruídos a melhorar a sua dieta e estilo de vida, quer elas os tenham feito ou não. Veja isto, este é um dos estudos de prevenção de diabetes mais famosos. 500 pessoas com pré-diabetes randomizadas num grupo de intervenção de estilo de vida ou de controle. E durante o estudo, o risco de diabetes foi reduzido pelos mesmos 50 a 60%, mas apenas uma fração dos pacientes cumpriram os objetivos modestos. Mesmo no grupo de intervenção de estilo de vida, apenas cerca de 1/4 foram capazes de comer fibra suficiente, o que significa alimentos vegetais integrais, e reduzir o suficiente de gordura saturada, que nos Estados Unidos é principalmente laticínios, sobremesas, frango e carne de porco. Mas eles melhoraram mais do que o grupo de controle e menos deles desenvolveram diabetes por causa disso. Mas e se você olhar só para as pessoas que realmente fizeram as mudanças de estilo de vida, que atingiram pelo menos 4 das 5 metas apresentadas? Nenhum deles desenvolveu diabetes, uma queda de risco de 100%. Ou seja, a diabetes tipo 2 pode ser prevenida com mudanças de estilo de vida, mesmo em indivíduos pré-diabéticos de alto risco. Então, o fato de que a diabetes tipo 2, que é uma doença amplamente evitável, tenha atingido tal proporção epidêmica, é uma humilhação de saúde pública.